Nossa senhora, esses caras vão vir aqui, velho. Eles estão de quê? De viatura ou estão de Rokan? Será que o filho da puta me viu aqui em cima, velho? Não sei, mas acho que ele me viu aqui, viu, cara? Não tô vendo eles Eu mais, percebi mano. que o NPC tá correndo mais. Cuidado aí, cuidado. Fica Eu não tô esperto. vendo esses caras não, Eu velho. também Tá não tô onde? vendo, Tá pra não. fora? Eu tô lá de fora. Não dá pra entrar, mano. Meu Porra, Deus, velho. velho. Eu preciso entrar, velho. Não tem mira, cara. O carro tá aberto, o carro tá aberto, maluco. O cara tá na porta. Você viu? Eu vou ficar aqui, mano. Cadê esses porra agora, velho? Esses caras vêm por cima da montanha. Não tem como deitar nesse jogo não, né, velho? Opa! Já levei um. Que é o Tá Bob. brincando? Que é o Bob, filho. Caralho, nem vi, velho. Vi você, agora o cara não. Será que era só um, velho? Eu acho que era, hein, mano. Não, escreve não, deixa os caras, deixa os caras. Vou até lá curtir com ele, foda-se eu morrer. Deixa ela tomar bala, porra. E aí, seu comédia? Casa caiu, hein, comédia? Aqui é o Bob, parceiro, não é esses pés de chinelo aí não, seu verme. Você viu o que você fez, né, Rasta? Eu já vi já. Que você fez? A gente não sai! Como é que você Puta sabe, que amigo? Como é que você faz? pariu, velho. Eu tô vendo aqui. Eles estão vindo por baixo, filho. Eles estão do outro lado da rua. Eles parou o carro debaixo da BR aqui, ó. Ele saiu do carro, eu peguei ele por trás, filho. Foi só na nuca. Eu tô vendo você correndo lá na praia lá. Eu boto até que é o G-Drums. Eu tô correndo na praia, vocês estão me vendo? Eu vi. Opa! Ah, mano. Quem me pegou, mano? Ah, fala aí, não Acontece, corre Bob. não. Da onde, velho? Acontece, viado. Da Acontece. onde, cara? Da onde? Não sei, os caras tá vindo de ligeiro, igual você pegou um aí, os caras, mano. Você ficou do lado do polícia? Eu tô Ah, olhando o aqui, Racha em filho. primeira pessoa aí. Eu tô em primeira pessoa mesmo, mano. Fica quietinho que eu te aviso, fica aí na caixa que eu te aviso. Dá pra ver a porta. Opa, tiro. Acho que eu tô confirmando no Bob lá, metendo mais tiro. Quem foi aquele arrombado que eu matei ali? É o Jé? Ai, ai, Tem um Racha, cara aí, tem um Racha, cara aí, olha tem um ele, cara aí embaixo, tem um cara aí embaixo, tô vendo. Calma, Racha. Foi o calma, Jé que eu calma. matei. Ah, matei o Jé, papo cu! Matei, Relaxa. matei, matei. Boa, boa, boa. Porra, vocês usam o quê, mano? Que tela que é essa aí que vocês usam que conseguem enxergar, velho? Vocês estão Ali, tem malucos, outra ali, tem mano. outra ali. Calma. Filha da puta, agachou na hora que eu dar tiro, velho. Morreu, Tonhão? Não, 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 ele não me viu ainda não. Essa porra Ah, não perdi minhas agacha, munições, cara. perdi tudo, cara. Nossa, tô Agacha, cheio filho de da coisa no puta. inventário, mano. Tá, eu vi um. Ele tá aqui Provavelmente. por baixo, ele tá indo por baixo, ele tá do outro lado da avenida, galera. Tô ligado. Eu acho que tá preso de qualquer jeito. Tô vendo a cabecinha dele lá. Não, perdi munição, perdi bala. Cai logo, espera. Já foi mais um. Mais um caiu já. Nem Bob acho. matou um. Matei outro aqui, matei outro ali. É, E aí, ó. três. Já tira nós aqui então, vai, Tonhão. Aí eu vou aí embaixo tem um fila da puta. Foda-se, tô indo. Nossa senhora, pensei que eu tinha morrido, velho. Deixa eu dar uma volta aqui pra ver se não tem nenhum fila da puta. Que é que vocês fizeram aí? O Rastas, Nossa, o você. cara matou o carro ali. Não consegue abrir. Bora, bora. Ah, é quem tá roubando. Chico ainda. E aí, o que que aconteceu? Ganhar aí? Eu matei Não é mais lógico. um ali. Faltar. Tira o carro daí, Pivá. Tira o carro daí. Não, você vai ficar aí até roubar. É, velho, não deu pra você não, hein? Rapaz, tomou-lhe um tirão e nem viu da onde. Tipo, o carro aí vai acabar.
O Chico doido pra sair das dele. O carrinho da polícia tá ali. Vou olhar pro outro lá então, hein, mano. Aí vocês vêm de carro, mano. Tira o carro logo aí. Tá. Véio. Tô indo, calma, caralho. Ô, eu vou dar multi rapidinho, só pra não poder escutar a voz do jogo aqui, rapidão. É, não. Tá. Já roubou? Nem roubou ainda? Roubou, vai, 20 segundos. Que isso? Tiro? Quem deu tiro? Tiro? Quem tá dando tiro? Você? Sim. Esse cara é louco, porra, vamos logo. Deu, cara. Chega aqui, vem caminho da favela, vem caminho da favela aí. Vem cá, eu caralho! Cara, deixa essa porra aí, vamos logo. Caminho da favela? Ele tem vara aí, para aí. Puta que pariu. Não tem nada aí não, caralho. Vamos lá. Ele me dropou munição. Vamos pra onde? Vamos pra onde, Aço? Aqui, ó. É... Do lado do cinema. Do lado do cinema. Tem uma lojinha em cima do cinema. Vê aí. Não falo, não sei nem ideia. Marca aí, Chico. Bebida número 6. Mercado 6. Que carro da polícia aqui? Aqui, ó. Vamos tentar ficar dentro aqui, vamos ficar dentro. Aí, eu tenho visão muito boa daqui, cara, onde eu tô indo. Eu vou ficar olhando a porta. Eu já achei um lugar aqui, velho. Se quiser, já. Já mete a bronha aí. Mas não deixaram o carro na porta, né? Mas foda-se, eu meto bala antes. Tá sem chave. Caralho, o outro fazendo parkour lá em cima. Em cima, Chico, em cima, Chico, em cima de você. Na rua lá de cima, tá ligado? Na rua lá de cima. Lá em cima mesmo, depois da casa? É, lá pra cima, eles estão passando lá agora, eu vi. Eles passaram. Eu vi o carro vermelho, não tinha. Não, eu vi a viatura, eles já passaram. Eles desceram a ladeira? Não, ainda não, não vejo não. Eles passaram aquele guarda-meio ali? Não, eles foram lá por trás das casas e tal. Nossa, tem um cara ali que tirou a carteira ontem. Olha isso, velho, cara louco. Tá quebrando o carro na parede ali, velho. Esse tá louco, cara. Aham. Um cara olha pra aqui pra baixo, não é me ver. Calma. Eu não vejo. Eles iam vir com o pilar pista aqui, ó. Nada, eles estão indo feiçolo por cima. Eles estão fitando. O que eles vão fazer? Eu tô vendo, tô vendo. Puta que pariu. Aonde, onde? Ô, velho, você mudou de lugar, os caras vão te ver. O cara tá ali, ó. Na casa, aquela casa ali, ó. Tá ligado? A casa ali. É. A casa do meio. Tá, grande? Vendo pra você. Do que lado tá... tem uma rede assim, ó. Você tá vendo do lado direito dela? Tipo uma redezinha, uma varandinha. Tá, tá. Tem um cara ali. Ah, pior, tá alguma coisa se mexendo ali. Calma, calma, deixa ele lá. Só que eu não sei se ele consegue ver minha cabeça de lá, mas se tiver eu tô fudido. Mas ele pode dar cover, né? Tipo, vem um aqui por baixo, a gente dá tiro, o cara lá de cima mata nós. Foca então, nele. Tá... Aí, o carro na frente, ó. Passou na frente, a polícia correndo. Aonde, mano? Na frente da onde? Ó, tiro, tiro. Nossa, te mataram já. Ué, tá dado. Ué, tá em cima do prédio, mano. Como ele subiu ali? Caralho, é um monte, mano. Na frente da onde, mano? Calma, filho, calma. Não tem ninguém na frente ainda, não. Calma. A gente tá tentando descobrir onde tá os caras, velho. Esse cara... Sequelaram o Chico ali já, velho. Ó, o cara saiu de lá, tá vendo? É, tinha alguém lá. É, ele tava só olhando. Ó, oh, o tiro. Ele tá vendo se. Ele tá no tiro em quem, cara? Não, relaxa. Ele tá no prédio mais alto à esquerda. Eles tão metendo bala, cara. Eu não sei em quem, mas eles tão metendo bala. Já deitei quase um. Já quase, não sei se eu deitei um ou não, não sei. Você tá dando tiro daí? É por isso que os caras tão deitando, sim, porra. Calma que eu quero ver onde eles estão, porra. Eu não consigo, não tenho visão.
Eles estavam na rua. Ah, mano, tô vendo, calma que eu tô vendo. E tem um vindo, tem tiro vindo de cima, esse cara que tá atirando tá vindo de cima, fica ligeiro. Sim. Os caras não ganham você. Atirando tá em cima do prédio. É. Eu vi onde tem outro. Mais alto. Eu vi onde tem um já. Mano, eu não vou ter bala, velho, não vou ter bala, cara, que zoado. Tenho 56 de 30, velho. Caralho, tem uns caras lá pra cima, raça. Olha aquele cara assim. As casas gigantes, velho. Nossa, vai ser foda acertar ele daqui, velho. Olha a barca vai passar na frente, hein? A barca vai passar quase na frente. Virou à direita em vez de vir pra nossa rua. Tem um cara lá em cima, cara. Nosso prédio lá em cima, velho. Se eu botar a cara, ele vai dar tiro em mim. Tonhão, você tá olhando pra onde? Só pra eu saber mais ou menos. Eu consigo olhar a porta. Eu consigo olhar a porta e atrás. Ele tá te procurando. Tô ligado. Ó, tiro. Tá tirando em tu. Não, nem em mim não, meu. Ele atiraram no lugar nada a ver, mas eu sei onde ele tá já. Ele tá querendo tirar minha atenção pro outro me ver. Olha lá a viatura. Provavelmente ele vai botar a viatura aí na frente, cara. Olha lá, eu tô vendo, ele botou a viatura pra se proteger. E ia pegar um cover, mas só que a viatura deles é bugada e fica dando ré. Ai, caralho. Quanto tempo ele rasta? 112. Tá, calma aí. Eu sei que tem um lá em cima. Opa! Matei um e ele matou. Matei um e o cara me matou. Eu vi o cara correndo, subindo, velho. Nossa! O me matou, velho. Fodeu. Vou sair não, João. É bom você sair fora, hein? Nossa senhora, olha o NPC, cara! O NPC, eu acho que matou ele, velho! Nossa! Morreu pro NPC, velho! O Nascimento se fudeu, velho! Mas o NPC passou todo mundo por cima dele, velho! Ah, caralho, velho.